shopping, meus amores, estou aqui no shopping Campo Limpo. Tinha muito medo de subir aqui. Agora, glória de Deus, não tenho mais. Você lembra, Davi? Que eu tinha medo? Lembro exatamente. Vai, se acorda. Se acorda. Eita, Glória, é tão bom não ter mais medo. É tão bom não ter mais medo, meus amores. Lindo, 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 lindo.